Olá pessoal, tudo bem? Pra quem não me conhece, meu nome é Marcos. Hoje a gente vai fazer a abertura aqui junto dessa caixinha aqui do lançamento da Mibro, tá? O Mibro Lite, tá? É um produto aí de qualidade, um produto aí que eu já testei aqui, eu já peguei e liguei ele aqui, né? Fiz a conexão com o aplicativo aqui, conectou bem rápido. A parte de transferência também de watch face ficou muito bacana, tá? A Mibro se puxou nesse smartwatch aí porque o anterior é esse, o Mibro Air, eu não gostei muito, sabe? Ele era bonito, um smartwatch bacana, mas só que às vezes deixava a desejar no aplicativo, né? A questão de conexão, assim, às vezes ele dava uma falhada. Esse aqui, até o momento aí que eu tô testando aí, não deu nenhum tipo de falha, né? Até porque é um produto mais caro, um produto mais premium, né? Vocês podem ver aí, é um produto aí que tem que ele tem umas especificações melhores, tá? Então, a tela dele é AMOLED, né? O grande diferencial dele aí é a tela, tá, pessoal? Então, é uma tela aí muito bacana, muito bonita, sabe? Vocês vão ver aí, a hora que eu ligar o smartwatch aí, que realmente ele é diferenciado. Vou tirar ele da caixinha já aqui para nós não se alongar muito no vídeo aí, né, pessoal? Vocês podem ver que a caixinha vem bem construída, tá? Então, realmente é isso, caprichar nesse smartwatch aí, no aplicativo também, ele tá muito bacana aí, mudou bastante desde que eu comprei o Mibro Air, tá? Então, vocês já podem ver de cara aqui o smartwatch aí, todo preto assim, smartwatch muito bacana. Vai ser bem bom de vender esse produto aqui, porque é um produto bonito, chama atenção, ó. Então, dentro da caixinha aqui a gente vem o smartwatch, né, que vem nessa E aqui protegido, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Não vem muita coisa da caixinha, tá, pessoal? Vem só o manualzinho deles aqui, que é um manual bem simples, tá? Isso só mostra o aplicativo, só o QR Code que pode escanear o aplicativo, tá? E como é que tu instala e como é que faz a conexão. Isso é um passo a passo simples, tá? Daí vem aqui dentro da caixinha também o carregador. É um carregador aqui magnético, tá? Tu larga ele aqui, ó. O smartwatch em cima, ele já começa a carregar, ó. Então, é um negócio bacana, ele não encaixa de outra maneira, ele só encaixa da maneira certa, ó. Tentar botar virado, ele não vai encaixar. Agora encaixou certinho, tá vendo? Aí é forte o ímã, ó. Tô puxando aqui, ele tá bem firme, então quer dizer que até nisso aí eles capricharam, gostei. Aqui no carregadorzinho vem o logo da Mibro, tá? Muito bacana, pessoal. Então dá pra ver que eles estão caprichando nesse smartwatch. Vamos ver como é que é a construção dele aqui, tá? Como vocês podem ver aqui, então, pessoal, aqui embaixo tem os sensores, aqui faz as medições dele, tá? E aqui tem a conexão para carga, esses dois pininhos aqui, tá? Então, se der uma olhadinha aqui, ó, todo o corpo do smartwatch, isso é um diferencial muito bom, ó, do smartwatch. Todo esse corpo aqui, o corpo dele é construído de metal, tá? Então, já dá pra vocês verem que o produto aí é de alta qualidade, diferente do Mibro Air, que a parte de baixo era construída num acrílico, sabe? Um plástico. Esse aqui é todo o corpo dele é de metal, então muito bacana. As pulseiras também dele é diferente do Mibro Air, é muito confortável. Pulseira de silicone assim vale muito a pena aí, essas pulseiras são muito bacanas, tá? Então eu gostei do smartwatch, tá, pessoal? Já vou falando para vocês já que eu gostei, né? Então vou ligar ele para vocês dar uma olhadinha aqui, para vocês verem a qualidade da tela dele, ó. Pra vocês verem que já é uma tela bem bacana. Vou diminuir o brilho para vocês conseguirem ver bem certinho como é que a tela é, né? Porque com o brilho no alto assim, a tela não fica tão bacana. Agora vamos baixar o brilho aqui, ó. Eu consegui ver a qualidade dessa tela aqui. Uma tela que realmente assim é o grande diferencial do smartwatch. Então, ó, vocês podem ver aqui as cores bem vivas, tá? A diferença do AMOLED para outra tela, né? É que aqui tu consegue ver as cores, elas são bem vivas, tá, pessoal? Muito bacana assim as cores da tela, tá? Do smartwatch. Então, como vocês podem ver aqui, é um produto bem bonito, ó, pessoal. Um produto bem construído. E esse no, o acabamento aqui, como é uma peça inteira, aqui a parte de baixo, aparece, só tem essa aqui que é o que fica os sensores aqui, né? Mas o resto é tudo metal, né? Então é bem construído, sabe? Não tem rebarba, né? E essa parte de cima aqui, ela parece que foi encaixada dentro do smartwatch, ó. Então, que tá o vidro aqui, tá vendo? Então dá pra ver que é muito bacana, assim. Eles capricharam nesse smartwatch aí, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui, vamos dar uma passada aqui no menu pra gente ver como é que o produto vem, né, pessoal? Então aqui tem os batimentos cardíacos aqui, ó. Aqui tem o clima, quando tá conectado no telefone ele vai atualizar o clima, tá? Aqui tem as calorias queimadas, o contador de passo, né? E aqui tem o player para passar música, né? Volume mais, menos, né? Então aqui tem o medidor de oxigênio no sangue. Então, passando o dedo assim seria isso, tá, pessoal? Então aqui o botão ele volta para a tela principal. Passando o dedo de baixo para cima aqui vem o. Tu consegue ver as mensagens, né? Então tem o ícone aqui do Gmail, ó. Vocês veem a qualidade da tela, pessoal. É muito bacana.
tem nem como comparar com uma outra tela, é muito bonita a tela. Eles capricharam. Então o diferencial desse smartwatch aqui é a tela mesmo, porque é uma tela muito bacana. E a bateria dele, claro, também, né? As medições aí também são bem precisas, tá? Então, dentro do preço que ele está sendo cobrado, ele oferece bastante coisa, tá? Então, vamos segurar em cima aqui, pessoal, até ele vibrar, né? Pra gente poder trocar a tela. Daí a gente passa aqui o dedo pro lado, ó. Depois que ele vibrou, a gente passa o dedo pra um lado, volta pra tela anterior, pro outro lado, volta pra tela que eu quero selecionar, né? Eu gostei muito dessas telas aqui, ó, porque é a tela que mostra todos os dados, olha, que eu vou achar uma tela para vocês aqui, que é a que vem no smartwatch aqui, ó. Essa tela aqui eu achei muito bacana, ó. Ela mostra todos os dados aqui, ó, mostra as calorias queimadas, monitoramento do sono, mostra os batimentos cardíacos, né? Muito bacana a quantidade de passos, né? Mostra os dias da semana que tá, né? Mostra a hora ali, mostra o dia ali, 10 do 11, o contador de passos lá em cima. Então é tudo numa tela só, isso é muito bacana, pessoal. Isso otimiza muito, é muito bacana isso aí, eu gostei. É um diferencial, eu não tinha visto nenhuma tela assim que tivesse todos esses dados assim, muito bacana, muito que tá tudo junto, sabe? Então, pro cara que tem o smartwatch é muito bacana. Vamos ver o resto do menu aqui. Então, pessoal, aqui tô apertando uma vez aqui do lado na tela principal, tô apertando outra vez aqui tu entra no menu principal dele aqui, né? Onde que tem todos os outros aplicativos, né? Os outros ícones, né? Então tu clica aqui em desporto, vai ser o esporte, né? Porque é traduzido, né? Então corrida interna, né? Corrida ao ar livre, ciclismo, né? Ciclismo ao ar livre, caminhada, futebol, badminton, tênis, basquetebol. Então tem vários modos de esportes aqui, né? Tem até yoga, né, pessoal? Tem treino ali para levantamento de peso. Vamos ver se a gente volta lá para dar uma olhadinha aqui, ó. Treino grátis, né? Então são várias, tem caminhada, né, pessoal? Tu clica aqui, inicia o teu exercício, vai mostrar teus batimentos, as calorias queimadas, né? Então muito bacana, né? Pra te sair, tu aperta do lado aqui, né? Tu aperta e ali, aperta do lado aqui e aperta aqui, daí tu aperta aqui, ok, tu quer sair do exercício, beleza, né? E volta lá pra tela principal. Daí passando o dedo aqui, tu consegue ver os outros ícones também que tem, né? Consegue ver aqui os dados dos exercícios aqui, se tu tiver dados vai estar ali marcando, né? Aqui também tu consegue ver a frequência cardíaca no, também, né? Lá embaixo era a talha, aqui o nível de oxigênio no sangue, ó, pessoal. Aqui tu passa o dedo assim, tu consegue ver os gráficos, tá bom? Aqui tu consegue ver o relatório de saúde, se tu tiver, né? Do sono, como é que tá o teu sono durante a semana ali, tá bom? Então é muito bacana isso aí, esses gráficos geralmente tu tem no aplicativo, eu gostei muito disso, né? Aqui tem a música, né, pessoal? Ó, tu consegue medir o player lá que a gente olhou antes de música, né? Tu clica ali conectado com o próprio celular, tu consegue passar as músicas, né? Então, aqui também tem um ícone de encontrar o smartwatch. Tu clica ali, encontrar o telefone também. Tu clica aqui, ele vai vibrar o telefone, né? Se estiver conectado ao telefone. Aqui tem as mensagens, né? Que tu consegue ver aqui os ícones aí bem desenhados do Gmail, né? Capricharam nisso aí também, ó, bem bacana. Muito bacana, e se quiser apagar ali as mensagens, então clica ali, né? Uma coisa também que é bem interessante, tem o cronômetro aqui, né? Show de bola, né? Aqui que tem a calculadora, legal. É um negócio bacana aqui que eu não tinha visto ainda no smartwatch que eu comprei para vender ainda a calculadora. Pode ser que nos mais caros tenha, mas nesse aqui, nesses nesse esse smartwatch é um pouco mais caro também, porque eu paguei 280 lá na China, né? Então aqui no Brasil ele vai estar uns R$ 390, né? Mas vocês veem aqui, é um calculador totalmente funcional, pode fazer os cálculos ali certinho, né? Clica ali o valor que tu quer, né? E faz ali a multiplicação, né? A soma, né? Bem bacana aí, bem útil isso aí pro dia a dia da gente, né? Então aqui tem o clima também, né? Estando conectado com o celular aí, ele vai atualizar aqui o clima, tá? E aqui tem as configurações dele, tá? Então aqui tu consegue colocar aqui o para configurar se para virar o pulso e ligar o smartwatch aqui, né? Aqui também tu consegue conectar o tempo que vai ficar a tela ligada, né? Então tem várias configurações aqui, né? Tem a luminosidade da tela, né? Tem o tempo de desligamento. Aqui tu consegue criar lembretes aí para saúde, né? Que aí, ó, lembrete de beber água, lembrete de exercícios, né? Lembrete um despertador, né? Lembrete para ler e lembrete de viagem, né? Então tem uns lembretes aqui pré-definidos já, que tu deixando ligado, né?
tu consegue fazer com que o próprio smartwatch lembre de fazer isso, né? Então tu clica aqui, né? Bacana, né? Então aqui seria isso aqui nas configurações, né, pessoal? Tem bastante coisinha que tu pode fazer aí, né, pessoal? Pelas configurações aí, né? Mas o básico dele seria isso aí, né? Então, o mais importante aí a gente deu uma olhada, né? Qualquer dúvida aí que ficar sobre o smartwatch, você pode me chamar aí no, nos comentários aí que eu vou deixar aí na descrição aí o meu WhatsApp aí. É só me chamar que eu vou estar sempre à disposição para ajudar vocês aí, né? No que eu puder. Qualquer dúvida aí, estou sempre à disposição. Pode se inscrever no canal, quem gostou do vídeo aí, né? Então, esse aqui é o lançamento, o Xiaomi Mi Bro Lite, tá? Porque a Mi Bro é uma empresa que faz parte do grupo da Xiaomi, né? Então, é um produto aí muito bacana, que vocês podem ver aí a tela dele aí de alta qualidade, né? O diferencial dele é a tela, a construção dele também, né? Porque pode ver que o produto é todo de metal, né? Então, é um produto aí que tu não vai ter dor de cabeça, né? É a prova d'água, IP68, tu pode entrar na piscina aí com ele, não tem problema, só não pode entrar no mar, na água salgada, porque danifica aqui as conexões e não carrega mais. Qualquer smartwatch aí que tu bote água salgada, ele vai danificar, ele oxida os terminais e não carrega mais, né? E não pode tomar banho na água quente se eu não vendo nenhum produto que a pessoa possa, nenhum smartwatch que eu vendo, eu digo pra pessoa que ela pode tomar banho na água quente ou entrar no mar na água salgada, tá? Então, justo pelos esses detalhes que eu já expliquei para vocês. Então, como vocês podem ver, é um produto aí de alta qualidade, né, pessoal? Qualquer dúvida aí, é só deixar nos comentários aí que eu vou estar sempre à disposição.